curso eu estou achando fantástico. De uma certa forma, ele conseguiu mexer um pouco com, resgatar um pouco do meu empreendedorismo, né, daquela vontade realmente de fazer as coisas. E no meu caso, o que está trazendo bastante objetivo assim, é no sentido de estar usando como líder coach mesmo, a atitude de coach, né? O grande resultado que eu consegui foi já aplicar essa metodologia de fazer perguntas, principalmente no âmbito dos clientes, né? E nessa forma consegui descobrir muito mais o que os clientes meus desejam. Ah, eu acho o Sullivan realmente um bem capacitado, pronto, preparado para conseguir, né, passar todo o conhecimento necessário para que a gente, de fato, aprenda a fazer coaching.